Olá, gente. Estamos de madrugada, são 2h17 da manhã. Como eu não estava conseguindo dormir muito bem, então resolvi fazer receita. E a minha amiga Eudilce me mandou uma receita de sabão de abóbora. Então eu resolvi fazer e ver se vai dar certo. Ela colocou 500 gramas de soda cáustica, 3 litros de óleo, uma porção de abóbora, uma quantidade. Eu achei que seria essa quantidade o ideal. Acho que aí deve ter bem quase 1 quilo, meio quilo aqui, tá? Eu vou pesar aqui na balança direitinho e vou dizer para vocês. E ela colocou também 200 ml de lauril caseiro. Eu não tenho lauril caseiro, tenho, mas é em pó. Então eu vou usar esse lauril aqui, tá? Que eu comprei, ó. Que vocês já conhecem ele já, tá bom? Nós vamos fazer essa receita agora de madrugada, quando acordar, tá bom? Já vai estar no ponto, eu tenho certeza disso, tá? Tava morrendo de saudade de vocês, como eu já disse. Vou colocando as receitas devagar, que tô realmente sem tempo, ver. Não tô nem conseguindo dormir. Mas não por ter terror noturno, nem isso. É muita coisa mesmo na cabeça rodando assim para resolver. Aí a gente acaba, né, entrando a madrugada e resolvendo o problema. Já que eu tô mesmo acordada, uma receita não leva nem meia hora que eu faço rapidinho. Se eu não falar muito, né, gente? Mas eu não vou falar muito, não. Vou fazer o sabão. Vou agora processar a abóbora, tá? Ou eu vou bater no liquidificador, vou descascar ali, vou limpar direitinho. Já vou trazer batida para vocês, tá? Eu tô pretendendo bater com os 200 ml de lauril que ela colocou. Porque aí eu não vou fazer uso de água. Eu vou colocar direto ali aquela massa e vou dissolver a soda nessa massa, tá certo? Então vamos até lá. Gente, olha, a quantidade é grande para que eu possa bater de uma vez só. Então, o que eu resolvi fazer? Se eu for colocar somente os 200 ml de lauril aqui dentro, não vai dar para bater. Meu liquidificador não tem muita potência. Então, eu devo colocar de 500 ml a 1 litro d'água, de acordo aqui, tá? Vou deixar que eu vou falar para vocês a quantidade certinha. Ó, tem aqui uma quantidade cortada no prato e outra quantidade. Eu vou botar para bater e mostro a vocês. Eu tô fazendo assim porque eu tô fazendo de madrugada. Se eu fizer barulho, vai acordar todo mundo, tá? Então eu vou bater, eu vou abafar, vou levar lá para minha área de serviço. Vou bater lá para não fazer muito barulho, para meus filhos não acordarem. E depois trago aqui para vocês, tá bom? Gente, o melhor é cozinhar ela antes, porque olha, é muito difícil de se dissolver aqui. A abóbora é muito dura. Então eu vou colocar no fogo para ela amolecer, tá bom? Gente, eu quis aproveitar que a abóbora tá cozinhando ou amolecendo para mostrar a vocês. Olha aqui, ó. Lembra da meia da minha filha que eu fiz o teste? Olha como é que tá tudo branquinho, gente. Olha como é que a cor da água ficou. Vocês estão vendo aqui, ó? Não tô nem metendo a mão. Olha. Eu coloquei o vídeo, acho que foi ontem, anteontem, né? Então, ó, eu não mexi em nada. Tô deixando aqui pra ver até onde que ela vai. Tá limpando aqui embaixo, ó. Não sei se vocês lembram que tinha aquela sujeirinha do pé. E ó, essa meia aqui é antiga, porque a minha filha usava quando tinha 18, 17 anos. Foi a última vez que ela usou. Hoje ela tem 23 anos. Então eu peguei uma meia velha, antiga, para que vocês pudessem ver como é que clareia a roupa, mesmo com, entendeu? Com aquele amarelado, sujo. E tá ficando branquinho, gente. Olha que água, ó. Tá até leitosa. Tá gostosa mesmo.
tá? E o cheiro super agradável, super, super agradável, tá? Então, você que me pediu aí para poder ver o testezinho, depois como é que ficou, vai aqui, vai tudo muito bem, graças a Deus, tá bom? Então, agora a gente vai lá no fogo ver se a abóbora já cozinhou, tá bom? Beijão. Gente, já terminei de bater. Ai, botei 500 ml com tudo. Ainda tá quente ainda, ó. Deixa eu ver se vocês vão enxergar bem aqui, ó. Tá vendo? Tá quente. Bateu 1 litro, tá? Bateu 1 litro. Então, eu botei só 500 ml de água. Então, aqui eu vou colocar 500 gramas de soda. Já vamos entrar na receita já. Já entramos, né? Mas agora vamos executar. Eu estou de máscara, tá, gente? Não estou de luva, mas estou de máscara. Bacia maior. Essa mão aqui eu vou entrar em outro. Já são 3 e 5 já. Tiver que cochilar, cochila durante o dia, né? Então nós vamos colocar agora 3 litros de óleo. Gente, meu óleo não tá limpinho, não. Tá? Meu óleo não está limpinho. Ah, eu quero mostrar a vocês o comilão de sabão. Eu fiz meu sabãozinho, ele comeu, não pode, quase morreu. Vem cá, vem, neném. Vem, mamãe. Vem, mamãe. Vem, mamãe. Ó, como é que ele fica perto de mim, gente. Meu ratinho, olha aqui, ó. Não pode não, neném, tá vendo? O outro sabão, gente, ele mordeu todinho que eu fiz. Fiquei feita uma desesperada com ele. Minha filha achou de trazer da escola. Mãe, cachorrinho. Falou que era um cachorro que era um labrador. Eu falei, seu vira-lata, mas tá abençoado. E eu não consigo largar mais ele. Ou melhor, ele não consegue mais largar de mim. Vê que ele tá aqui do meu lado. Gente, ó, se vocês observarem, já tá ficando no pontinho que eu gosto. Ah, André, você não vê essa panificação? Não vejo. Claro que eu vejo. Por isso que eu tô mexendo. E agora nós vamos acrescentar os 200 ml de laurel. Vê que vai mudar a cor. Ó. Já tá começando a engrossar ainda mais com o lauril. Mais rápido. Não vou falar odor, mas eu vou dizer fragrância. Porque quando perfume é fragrância, né? Olha aqui, ó. Olha como é que ele ficou grossinho. Já está pronto para ir pra forma. Se eu deixar ele mais um pouquinho aqui dentro. Vai virar aquele doce de leite e nosso sabão não vai ficar bonitinho, tá?
Vamos colocar logo. Vou colocar nessa forma grande. Pode ser que ele fique baixo. E não vou forrar com plástico, não. Porque eu gosto que meu sabão fique lisinho. Tá, gente? Se marcasse bobeira, ele já ia, ó. Aqui dentro mesmo já ia. Engrossar mais ainda, que eu não gosto. Deixa eu botar muito doce, porque o sabão não ficou bonitinho. Assim mesmo, não fica atrás da mamãe não, só vou pisar em você. Eu chamo ele de tudo quanto é nome, gente. Vocês não querem dar nome ao meu cachorro, não. Eu chamo de Simba, chamo de Simbinha, Chimbinha. Ai. Nem vai pra lá. Olha, já tá endurecendo, gente. Gostei da minha batidinha. Eu não gosto que ele fique, ó. Vendo? Gosto que ele fique bem lisinho em cima. Que é, neném? Deixa a mamãe trabalhar. Viu como é que ele é folgado, gente? Ó, olha isso. Como eu vou trabalhar com um bichinho desse? Que é? Mamãe tá trabalhando. Então, gente, vamos deixar secar, tá? Deixar quieto. Vamos ver quantas horas vai levar. São 3h10 da manhã agora. E eu vou botar pra descansar. Vê que não ficou muito alto. Preferi botar nessa bandeja, botar na outra. Porque a outra fica muito grandona. Tá? Essa aqui é suficiente. A altura dela. Tá? E dá mais barrinhas. Ok? Então, um beijo bem grande pra vocês. Vem com a mamãe. Vem, vem, vem. Um beijo bem grande para vocês, tá? Deus abençoe vocês. Vocês possam estar tendo uma ótima noite de sono. Ok? Beijos. Gente, aqui com o resultado. Depois, nem 12 horas ainda. É, com o resultado do sabão de abóbora. Então, como ele ficou, ó. Se eu não observasse... Em menos de uma hora ele já tava assim, gente. Ele já tava assim, bem rígido, bem durinho. Então, nós vamos desenformá-lo. Tá? Gosto sempre de apoiar assim na minha patazinha velhinha mesmo. Mas ele tá bem soltinho. Ó, falei? Como ele ficou lindo, gente. Esse é um sabão muito lindo. Depois, muito bem seco pra ralar. Fazer sabão de coco, se quiser. Agora, vamos lá. Eu tenho amigas, né? Tenho WhatsApp. Isso aqui foi uma receita que a Eudilce mandou pra mim, tá? Ela só não falou pra eu não colocar... Não disse a água, pra colocar água. Porque ela colocou direto. Eu acho que ela tem multiprocessador. E eu não consegui processar porque o meu liquidificador não é muito potente, né? Vocês viram isso. Ó, tá lindo, gente. Que sabão lindo. Não tem como dizer que não está lindo, tá? Não é que eu seja mamãe coruja, não. Porque isso aqui é meu sabão, meu filhinho, né? Então, a tua mamãe coruja fala. O meu babão ficou muito bonitinho. Então, aí eu algumas amigas, mas Andréia, abóbora, que sentido tem você fazer sabão de abóbora? Os outros vai até falar... E tudo, porque geralmente os maiores benefícios da abóbora servem para exatamente na alimentação, né? Ajuda, tem vitamina C. A abóbora ela contém. Deixa eu pegar meu óculos aqui, que é até melhor que eu leio para vocês. Então, olha, é um dos vegetais com maior concentração de beta-caroteno. Uma vez ingerido, o beta-caroteno se transforma em vitamina A, que é um antioxidante natural.
Então, veja bem, ele ajuda na precocidade para não ter o envelhecimento. Então, eu penso assim: se tem alguma coisa que é que, se nós comermos, ele vai fazer bem interno, colocando para o externo. Então, se eu pego ali, ali está dizendo que também previne doenças coronarianas e várias outras coisas. Então, é um antioxidante. Nós misturamos aqui. Então, ele vai servir para proteger nossas mãos. Nós, então, que estamos envelhecendo, vai servir como uma glicerina. Então, eu acho que é bem melhor você lavar roupa com sabão, que você tenha garantia de que não vai deixar sua mão ressecada. Ou a minha tá, porque eu peguei na água, na soda, tirei a luva para fazer aquela água sanitária. Ficou, ó, tá cheio de casquinha, então tem que estar passando hidratante toda hora, porque senão fica com aquela mão toda enrugada, tudo feio. Então, você fazendo um sabão assim, você já tá se prevenindo, você tá se cuidando. Você já viu como a gente envelhece? Aí dá umas manchinhas assim na pele. Então, a abóbora aqui no sabão, ela tá tratando disso, ela tá protegendo a tua pele de tudo isso. Entendeu? De tudo isso. Então não é em vão aqui, não tá, não tem nada em vão. A gente não faz nada em vão aqui no canal. Tá? Então a abóbora serve para isso. Além de que o sabão ficou muito bonito, ajuda ele na, podemos dizer, tonicidade ou rigidez, ficou duro, como queiram falar, né? As senhoras, senhoritas aí queiram falar. Então, eu tô botando aqui atrás porque a plástica dele ficou muito bonita. Muito. Então, gente, espero que vocês tenham entendido. Qualquer outra dúvida, vocês podem tirar comigo nos comentários. Esse foi o sabão que a Eudilce me abençoou. E tem outro sabão que ela me abençoou. Ela não sabe ainda que vai ao ar. É surpresa para ela. Ao ar não, gente. Eu cismo que é antigamente online, que eu vou colocar, tá, o vídeo no YouTube, tá certo? Assim ela não sabe ainda. Então, eu espero que vocês gostem. Eu não vou experimentar não, vou tirar um pedaço. Eu não vou passar agora. Eu posso até passar, eu tô de luva. Eu podia fazer um testezinho para vocês, mas eu vou deixar mais para frente. Eu acho que eu mostrei a vocês a questão da água sanitária perfumada, né? Gente, tá bombando aqui. Tá limpando tudo. Experimentem fazer, me pediram para fazer em quantidade menor. Eu vou me programar, que eu tenho muitas receitas que estão à frente e eu não tô conseguindo nem dar conta, tá? Nem gravar e colocar no YouTube mesmo, eu tô conseguindo gravar e colocar no YouTube. Tá certo? Eu gastei muito óleo, agora a menina mandou buscar óleo lá, então eu tava sem óleo também, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, gente, porque eu amei. Olha que sabão lindo. Olha que plástica tem esse sabão, gente. Vem só, tá? Então, gente, eu quero deixar para vocês, sem me demorar e já me demorando, uma palavra que meu pastor falou essa semana, tá? Que fica em 2 Reis 6, 15 e 16. E o moço do homem de Deus se levantou muito cedo e saiu, e eis que um exército tinha cercado a cidade, os cavalos e carros. Então o moço disse: Ai, meu senhor, o que faremos? Quer dizer, os inimigos surgiram, eram só dois, e ele, com medo, perguntou ao seu senhor: O que faremos? Ele disse: Não temas, porque mais são os que estão conosco do que estão com eles. Então, mais é Deus que está conosco do que aquele que está contra você, que está lutando contra você, que está fazendo trabalho contra você, que te odeia, que não te suporta, que não quer ver você vencer. Então, olha, eu tô falando, tô me arrepiando, tá? Isso é para você que tá assim agora, meu Deus, o que que eu vou fazer? Não tem um arroz ali na minha despensa. Calma, eu sei que é difícil, mas o Senhor vai prover. Quando você menos esperar, basta você confiar. E foi o que ele fez. E orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que lhe abra os olhos para que veja o Senhor, para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço e viu eis e viu e eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. Então Deus sempre vai mandar alguém
Deus sempre vai mandar algo, Deus vai mandar a solução, Deus vai dar vitória a você, tá bom? Tenham um ótimo final de semana de vitória, sim. Fiquem com essa palavra é para você, é para mim, é para nós, palavra de bênção. Tá aí, ó, sabão de abóbora, para quem não acreditou, abóbora, que coisa linda. Dá, mamãe, tá bom? Beijos.